E aí, minha galera, bom dia. Estamos aqui para mais um vídeo, beleza, galera? Já vai se inscrevendo no canal, deixar seu like, compartilha o vídeo. Estamos aqui para mais uma vez aí, ó, na Praça do Pescador, como eu mostrei para vocês no outro vídeo. Estamos aqui, viu, galera, pintando a baiteira, viu? Meu pai ali, ó, pintando a baiteira, fazer aquelas pescarias maluca. E aí, pai, dá um alô? Oi, Dá um alô, dá um bom dia aí pra galera. bom dia. Como é Bom que dia, vai, Mossoró. como é que vai a pintura? Mais ou menos. Mais ou menos, galera, porque ele tá dando grau, beleza? Acompanha aí. Dando um grau na bichinha, beleza? O fundo dela já foi pintado, ó. Aí tá pintando a parte de cima. Pintando ali de verde. Pintar a bichinha, senão você acaba, viu, galera? No sol. Aí, como ela tá ficando bonita. Maré seca aí, ó, nesse momento. Maré de vazante. Mas estamos por aqui. É que vai ter agora? Vá, termina aí. Daqui a pouco eu vou de novo aí. Aqui tá alto aqui. Vem pro lado de cá. Mostrar aqui dentro a vocês aí, ó. E foi pintado. Mostrar mais uma vez. Aqui. Vá, terminei, espera assim que lá na proa termina. Não, peraí. Tudo é embarcação, beleza, galera? Eu não sabia. Umas águas dela? Hã? Umas águas? No meio. Eu tenho que cobrir sozinha. Aí, minha galera, agora é minha vez daquele grau na baiteira, beleza? Agora é minha vez de dar uma mãozinha aí pra melhorar o negócio. Vamos lá. Oi.
Era junho. Então foi capim, viu? Mas ele pegou um sacacinho, cheio de peixe, uns 10 quilos. Isso aqui, galera, pra quem não sabe, é uma cola pra endurecer mais a tinta, beleza? Fechou? Não, porque tinha muito vento. Quem quer pescar de noite para dar uma estaiada? Só para desse termino para o cabo se deitar. Porque a gente pesca de dia, não é pesca da gente não é de noite não. Já ainda pegou 2 cavalos. Começa aí às 5 horas da manhã, quando dá 10 horas já estão puxando por dia. É, começa a puxar. Porque de noite dá muita moreia. Show, papai! Valeu! Se tiver perto de terminar aí, galera, ó, eu volto aí pra vocês, beleza? E aí, minha galera, voltando aqui, ó, mostrar pra você como ficou a baiteira aí, beleza? Vou mostrar aí pra vocês. Então, ficando por aqui, beleza?
Valeu!